Este é um sítio que se chama a Cova do Moinho e que faz a ligação entre as duas freguesias, Cumiala e Santo António do Marmoleiro, ou Santa Ana e Santo António do Marmoleiro, que era assim na altura que se denominavam as freguesias pelo nome dos santos. Mas a Cova do Moinho, tinha aqui atrás de mim dois moinhos, onde se transformavam os cereais em farinha, que depois era utilizado no pão e em todos os doces, incluindo os quesqueiros. Aí, à minha frente havia um lagar de azeite, onde se desfazia a azeitona, pronto, que também era usada para fritar. Na altura não havia óleo, era o azeite, onde se fritavam os quesqueiros. Sendo que normalmente os moinhos não eram só de uma pessoa, eram de um grupo de pessoas. E então havia dias destinados para cada um ir moer os seus cereais. A farinha para os quesqueiros era farinha de trigo. Para a farinha ser boa, era necessário que a mó tivesse no ponto certo. Ele chamava-se a pedra alveira, alveira de branco. E tinha que estar ali no ponto, o farelo do trigo tinha que sair ali lascadinho e depois era peneirada. Peneirava-se duas vezes para sair a farinha mais fina. Por isso era para o pão, era só peneirada uma vez, depois para os doces e os quesqueiros era peneirada duas vezes pela peneira mais fina. E o meu pai, como moleiro, eu cheguei a andar com uma carroça e com uma mula a ir buscar os cereais aos clientes e ir levar. Para fazer os tradicionais quesqueiros, precisamos de farinha, açúcar, fermento, ovos, que é o ingrediente essencial, e um bocadinho de aguardente. Ora, vamos pesar. Vamos amassar 4 kg de farinha. Vamos pesar 4 kg. Podes pôr. Usamos farinha tipo 55, que para fritos é um bocadinho mais leve que a farinha 65. E agora colocamos um bocadinho de fermento. Chega, não pode ser muito. E agora vamos partir os ovos. Queres ajudar a partir os ovos? Vamos a isso. Para 4 kg de farinha, 4 dúzias de ovos. Vamos pôr sal. Sal. Uma manchinha de sal para 4 kg. Vamos pôr este nos ovos para desfazer. Mais um bocadinho. Está. Podes meter na máquina. Agora vamos só misturar. Vamos pôr o açúcar. Para cada quilo de farinha são 125 gramas de açúcar. Por isso, 4 quilos nesta receita, meio quilo de açúcar. Bater devagar. Só para misturar. Entretanto, vamos aqui misturar o fermento com a farinha. Está tudo misturadinho. E isto já deve estar. E agora? Ir misturando. Devagar. Para aqui.
tem que ser com calma, para que a farinha não encarosse. Aqui, esta parte, se a farinha encaroça, depois é mais difícil de amassar. Podes pôr tudo. Cuidado que ficou o sócio para no fundo. Pronto, não interessa, está aqui. Tá? Tá, siga. Agora vamos ao desafio. Amassar. Agora é a parte onde eu estou apoio moral. Apoio moral, não é? Vamos lá, forcinha. Tinha duas irmãs bem mais velhas que eu e essas faziam com as vizinhas, iam fazendo ou para os batizados, ou para os casamentos, ou para convívios, porque eu morava ali num sítio onde se faziam muitos convívios entre as pessoas e as pessoas que vinham de Lisboa, que vinham aqui passar os fins de semana. Por sua vez eram amigos de cá dos conterrâneos e fazia-se grandes festas, grandes convívios com essa gente. E aí era o cascurel que as pessoas, portanto, como aquilo era feito na casa, havia mais várias pessoas a contribuir, numa vez era feito na casa de uma pessoa, na outra depois na casa da outra, e fazia-se essas festas. E eu lá andava pequena, a saltitando de um lado para o outro, mandávamos arrumar, tu vai arrumar, eu, coitado de mim, lá arrumava, eles eram tão fininhos que alguns derretiam-os na mão, mas lá ia, andando, saltando de um lado para o outro, saltando de um lado para o outro, e sem dúvida tenho boas memórias desses tempos. Como é que eu me lembro dos cascurés em casa da avó, de muito pequenina, onde eu nem sequer percebia o que se estava a fazer. Depois, com a minha mãe, os casamentos eram feitos em casa, não é? Havia a cozinheira. Normalmente a cozinheira era escolhida também por saber fazer bons cascurés. Ok, e havia algumas na comiada. Depois eu mais tarde vi a aprender mais algumas técnicas com uma cozinheira, Maria Amélia, por isso. Foi ela que de facto, com ela de facto que eu aprendi e a ela lhe devo os pormenores que sei hoje. Antes disso, fazia. Quando vi de Lisboa, porque tive 17 anos em Lisboa, quando vi de Lisboa, depois dessa primeira fase, fazia muitas vezes com a minha sogra e com a vizinha. Disse, quando queriam fazer para uma festa, anda lá, ajudar a amassar. Pronto, então, eu fiz muitos cascurés com a minha sogra e com a vizinha. Minha mãe já colaborava há vários anos, na altura, na Feira do Maranho. Fui eu, a minha mãe e a minha irmã, um dos primeiros quintais que fomos vender não só cascurés, mas todos alguns produtos endógenos na altura. E entretanto começou ali a surgir uma ideia de produtos endógenos que efetivamente eram comercializados aqui, sobretudo nas feiras, mas não havia ninguém a explorar isto numa perspectiva de negócio e numa perspectiva de negócio também para fora daqui. E foi um bocadinho por aí que surgiu a ideia de abrir um espaço e de fazer uma perspectiva de revenda, mantendo a tradição, ou seja, continuámos a fazer todos os produtos de forma tradicional, amassados à mão, esticados, exatamente como se fazia de forma tradicional, sem corantes, sem conservantes, sem absolutamente produto nenhum, como a imagem atual. E esse negócio manteve-se durante cerca de 2 anos, que entretanto, por motivos pessoais, acabei por encerrar. Lá está. Se formos a falar de pastelaria industrializada, o preço a que se consegue comercializar um produto não tem nada a ver com aquilo que estamos a falar de uma pastelaria artesanal. Quando se vê como os cascurés, por exemplo, são feitos, a nível de trabalho e de mão de obra é um custo bastante elevado. Para mim, essa foi a maior dificuldade, justificar o valor
o valor que o produto tinha, que não tem só a ver com aquilo que se está a degustar. Já estão a ganhar bolhas. A ganhar as ocas. Sim. Um bocadinho de aguardente. Medronha. É um bocadinho, assim. 4 quilos, assim, um cálicezinho. Porque se vamos colocar muito, eles vão partir. Vão partir em demasia. E não esticam tão bem. Põe-se nas mãos para que a massa descole mais facilmente das mãos. No final. Deixa estar, lavar as mãos. Inicialmente eram casamentos. Pronto. O Coscurel apareceu nos casamentos. Depois, batizados, não é? E a festa da aldeia. Basicamente era isto. Depois começou-se a estender às outras festividades, como é óbvio. O Natal não era tanta tradição do Coscurel, mas sim da Filhó. A filha do Natal, a partir de determinada altura faz-se em todas as festividades. Não há festa, nem cerimónia que não tenha coscureis. Havia outro pormenor para servir os coscureis nos casamentos. Servidos num prato com flor de laranjeira, o raminho da laranjeira. Isso. Que tem significado no casamento, não é? Ou tinha. Se os noivos ficavam a morar na mesma aldeia, eram os noivos que iam levar aos vizinhos o prato do arroz doce e os coscureis e davam-se como vizinhos. Dizia que se iam dar como vizinhos. Os tempos eram difíceis e as pessoas contribuíam com aquilo que tinham, eram os ovos para fazer para a feitura dos seus coscureis, e até iam ajudar as vizinhas. Nessa altura reuniam-se todas e iam e faziam, porque não era feito só assim numa tarde, às vezes eram mais de duas, portanto eram tabuleiros, uma quantidade enorme. Normalmente era mais para os vizinhos que não foram convidados para a boda, mas que normalmente era hábito as pessoas, os vizinhos, darem qualquer prendinho aos noivos, e portanto era uma forma de agradecimento. Ok. E como a bola é muito grande e como eu não gosto de me cansar muito, vou fazer uma coisa. Vou pegar nesta faquinha que tenho aqui e vou cortar a massa ao meio e fazer duas bolinhas, porque é mais fácil. Como vem, a massa está cheia de bolinhas aqui. Está cheia de bolhas amassada. A massa sempre untadinha com óleo para não agarrar. Eu vou bater assim e vou pegar assim. Ok? Porque para não desfazer depois, se está muito grande, eu volto a juntar. Ok? Volto a bater e volto a pegar assim e volto para que ela não deixe de ter a forma redondinha. Pronto.
eu só bato na massa, não bate em mais ninguém. Está bem? Fecho. Está bom. Traz o alho da verde, por favor. Agora vai ser tapado com película aderente para não secar a massa. Normalmente nas casas não se fazia na cozinha, fazia-se na cozinha que tinham ao lado, na cozinha de onde se cozinhava para os animais. Então aquilo era muito, fechava-se a porta, não entrava lá muita gente. Enquanto se estavam a fazer os cuscureiros, aquilo não era só quem estava a fazer é que lá dentro. Por causa do mau olhado. E então havia histórias, e eu assisti a algumas, e eles não estavam a esticar bem, pronto, aquilo não massa, não tinha ficado no ponto. E lá dizia ela, vai lá dizer à vizinha não sei quantos que faça lá a reza do mau olhado. Pronto. E lá abalava uma. E voltava para... E depois estava tudo bem. E depois a mentalização também conta muito, não é? E as mãozinhas. A mentalização conta muito e o repouso da massa. E o repouso da massa, não é? Era exatamente isso. Enquanto a senhora fazia a reza, depois, a massa repousava e era mais fácil de esticar. Partiam-se os ovos e guardavam-se. Só se deitavam as cascas dos ovos fora, depois dos cuscureiros da massa estar toda feita. E isso há muito pouco tempo, eu hoje não ligo nada a isso. Mas quando começámos, ainda guardávamos as cascas dos ovos. Só lixo fora antes dos cuscureiros estarem feitos. Era de facto, pronto, a tradição, guardava-se ali ao lado e iam fora depois de estarem feitos. Isso amassar as boas cozinheiras de casamentos. Até davam até usavam uma expressão que eu não vou dizer agora, porque tinha que transpirar. Mas dizia-se tinha que transpirar a cozinheira, a ajudante e a dona da casa. E eles tinham que ficar pingados com o suor. Pronto. Só estavam amassados depois de as três estarem cansadas e os que querem estarem pingados. Eu sei que ela ainda benze a massa, faz baixinho que ninguém se apercebe, mas ela ainda o faz. Achas que eu não te topo? Ela nem sequer fala. Então não basta falar, basta pensar. Completamente. Mas de pensar. E com o pensamento será muita coisa. Eu não conheço nem a Deus te acrescente e te livre de má gente. Que fiques bom e Deus te comer para muita gente. Eu não digo as 5 chagas de Cristo, mas ponho os 5 dedos. Deus te acrescente, Deus te livre de má gente. Que fiques bom e Deus te comer para muita gente. Então vamos fazer as bolinhas para depois esticar. Vou colocar óleo na mão, para não colar à minha mão, e vou partir. Ora, parto assim, para que a bola fique logo feitinha. Aqui também. Mais uma vez. O meu dedo faz tesoura e está feito a bola. E se as bolinhas ficam logo prontinhas a seguir. Mais uma bolinha. As bolhinhas ali, sinal de que estão amassadinhos. Mais uma. A minha tesoura.
Já estamos, mais uma. Quando lhe pegamos, percebemos se a massa está macia. Se a massa estiver áspera, aqui não está bem. Ela tem que estar macia. Eu estou a passar aqui, a massa está muito macia. Pronto, disse ela se eu quiser, mesmo sem ela estar ali morninha, já está a começar a querer esticar. Ok? Pronto. Então, vamos deixá-la aqui repousar mais um bocadinho. E vamos passar à fase seguinte. Vamos colocar o óleo na frigideira e vamos acender o fogão. Na altura, os cuscurés eram feitos ao lume, na sertã. Havia quem já tivesse um tacho de ferro redondo para fazer os cuscurés, que era o tacho das papas também. E os cuscurés não eram colocados na sertã como são hoje. Hoje são postos inteiros e são virados com neste momento com um espeto, antigamente com um pau de esteva, com dois paus de esteva. Pronto, eram porque os cuscurés não podiam ser furados, por isso tinham que se juntar os dois paus de esteva e tirar o cuscurel sem ser furado. Mas o cuscurel na altura era esticado e uma mão pegava na beirinha e a outra no meio, e quando se colocava na frigideira, fazia-se este movimento de abanar para que a beira do cuscurel ficasse frita primeiro que o meio, que era mais fino. Ok? Por isso, ali havia aquele pormenor, e depois de estarem, virava para o lado e ficava logo dobrado. Neste momento, e já há muito tempo, já se calhar há 20 ou 30 anos, que eu vejo fazer com virados com o pau. Basicamente, o cuscurel é frito no cimo do óleo, por isso o óleo tem que ter alguma altura na fritadeira. Pronto, agora vou colocar as bolinhas da massa, para que ela fique morninha aqui com o calor do fogão. Então vamos abrir o cuscurel para que não fique com muita massa no meio. Ficar à partida esticadinho no meio. E agora vamos esticar apenas as beiras, os bordos. Que no movimento de esticar e abrir. Esticar e abrir. Esticar e abrir. Esticar e abrir, sempre à volta, para que fique redondinho. Aqui está a minha massa, direitinha, que estica aqui até onde eu quero. Sei. Ó, esticar e abrir, esticar e abrir. E aí está ele, direitinho. Está no ponto este. Ficam quase transparentes. Ora, aqui um direitinho, sem um buraquinho. Vamos lá. Ver se eu não estrago. Basicamente, o que se apresenta do cuscurel é esta parte. Ora, cá vamos nós continuar a esticar, que isto sai... Tens de esticar um nos olhos, desculpa lá que te digo. Põe-me aqui o banquinho. Onde está o pano que eu guardei? O cuscurel estendido no joelho era feito tradicionalmente à roda da lareira, com várias pessoas à volta da frigideira, e esticava-se no joelho em cima de um paninho de linho. Hoje, e o paninho de linho porquê? Porque
não agarra a massa. Hoje usamos o pano turco que faz o mesmo efeito, não agarra a massa do coscurel e continuamos a estender, não no joelho, mas numa forma que optámos por fazer na formazinha na bancada. E cá temos um coscurel perfeitinho, sem um buraquinho. Vamos lá, pôr na frigideira. Inicialmente, o coscurel para a festa, pronto, a festa eram 4 dias, mas as pessoas da aldeia vinham todas ajudar, a fazer o arraial. E o arraial era feito com a esplanada, ou a barraca de chá, como lhe chamavam. E vinha-se à ribeira, também aqui a ligação à ribeira, apanhar o junco. Olha, olha, é estes tufos de ervinha que estão aqui no meio da ribeira, vinha-se cortar e levava-se em molhos e espalhava-se no adro da igreja e no sítio onde passava a procissão, dava um cheiro, e era a ramada, que era um rama de eucalipto, que se punha por cima para tapar o sol. Por isso, essas pessoas todas andavam uma semana inteira antes a trabalhar. Por isso, quando vinha a cozinheira para fazer a comida para essa gente, a primeira coisa que fazia eram os coscuréis. E os coscuréis eram servidos a toda a gente que vinha colaborar. Eu acho que havia pessoas que vinham colaborar porque gostavam de coscuréis. E era muito interessante, porque assim que cheirava a coscuréis, o pessoal aparecia todo. Os festeiros ou os mordomos que faziam a festa passavam nas casas das pessoas a fazer o peditório, e faziam dois peditórios durante o ano. Faziam o peditório do pão, que era a seguir à recolha dos cereais. Por isso, na altura, as pessoas davam trigo e milho, que era aquilo que tinham das suas casas. E era o peditório do azeite, depois de recolher o azeite. Tivemos uns tempos sem festa, porque não havia aí mordomos para fazer, e um grupinho de gente jovem que este ano pegou na festa e pegou na tradição de fazer novamente os dois peditórios. É engraçado, quando passaram na minha casa a fazer o primeiro peditório, este grupinho, que alguns foram meus alunos, já me disseram: tens um bocadinho para ir fazer os coscuréis este ano? Por isso mandei-te a elaboração dos coscuréis na semana antes da festa. Não conheço muitas pessoas que efetivamente saibam fazer os coscuréis e que efetivamente tenham vontade de os fazer em futuro. Pronto, eu conheço algumas que os sabem fazer, se calhar não têm muita vontade de os fazer, porque Também. são muito trabalhosos. São Mas. muito trabalhosos. Não vai haver muita gente, ou não vai haver ninguém, ou então volta-se ao saudosismo e alguém pega nisso e faz, porque de facto dá muito trabalho.